Olá pessoal, Baronesa relembra momentos em que Brenda e Matheus estavam no Power Couple Brasil 6. Baronesa aproveitou para falar que na mesma sala que eles estão nesse momento foi a sala que ela várias vezes torceu pelo casal. Baronesa também comemorou a vitória de Brenda e Matheus e debochou do grupão. E hoje eu quero pedir para você que está assistindo deixar um joinha que é muito importante. Aqui nessa posição foi aonde várias noites das DRs eu fiquei aqui gritando pelos petinhos. E os petinhos estão aqui. Descobriu que pegou fogo. E eles viram que pegou a fogo, gente teve viu? Incêndio a mais. Até fogos teve, viu, Matheus? Eu vi a caixa ali na gaveta. Nossa senhora, aqui foi babado e confusão, mas olha, muita vai, gente faz a fila e vem tem uma de cada vez. Os campeões estão aqui, ó. Vai, vai, olha. Eu avisei que era um de cada vez. Toma!